Ailone, Sérgio. Meus amigos da web, um grande abraço. Hoje aqui no canal Ailone Sérgio, o canal de entretenimento do YouTube da internet, vamos conhecer a mesa de som do rádio AM e aproveitar também para poder conhecer um pouco do estúdio do rádio AM. Hoje mostrando a mesa de som da Rádio Difusora de Jataí, aqui no interior de Goiás, mostrando também o estúdio da rádio com um locutor falando. Então hoje nesse vídeo vamos conhecer um pouco da mesa de som do rádio AM. A mesa de som da Rádio Difusora de Jataí, interior de Goiás. Você está vendo aí também a tela do computador, onde ficam as músicas da programação. Essa é a tela. É o lugar, outra tela do computador, aquela tela que passou ao lugar de escrever. Aí a mesa de som, outro computador também, a mesa de som, o estúdio lá no fundo, lá o estúdio da Rádio Difusora, já está em 680. A tela do computador, a mesa de som, essa, portanto, é a mesa de som aí da Rádio Difusora. Exalter Francisco, locutor do programa Sertão em Festa, comunicando. Aí então aí uma estampa bonita da Rádio Difusora de Jataí. Essa aí, novamente aí a mesa de som da Rádio Difusora, onde o operador opera o áudio, o computador com as músicas, que tem as músicas da programação. Um computador onde é anotado aí os pedidos de músicas feitos pelos ouvintes, a mesa de som, outro computador, lá de fundo o estúdio da rádio, no fundo o estúdio da rádio, a mesa de som da Rádio Difusora. Alguns também preferem chamá-la de mesa de áudio. Aí o comunicador lá, comunicando, a logomarca da Rádio Difusora no fundo.